Nojenta, feia, horripilante, transmite doença, tudo isso é falado da Barata. Mas essa é uma Barata diferente, né? Essa aqui que vocês estão vendo é a Barata de Madagascar. Olha o tamanho dela. Esse cara aqui pode chegar a 9 centímetros. Imagina 9 centímetros de Barata. E essa barata de Madagascar, como o nome diz, é lá da ilha de Madagascar, no mundo inteiro ela é criada como pet. Aqui no Brasil, tem pessoas que criam como pet e tem pessoas que criam como alimento. Sim, alimentam alguns lagartos e alimentam algumas aranhas. Ela serve de alimento e é vendido em alguns biotérios por aí. Olha o tamanho dessa barata Olha o tamanho da barata. E por mais horrível que pareça, esse cara aqui é muito limpinho, viu? Mais limpo do que você. Sim, tirando a brincadeira, essa barata aqui, a barata de Madagascar, ela é muito limpa. Não faz mal para a saúde. E muitas pessoas também alimentam alguns países da Ásia também, se alimentam desse cara aqui. Eu quis trazer a barata para você porque. Conhecido como inseto horripilante, e essa aqui, nossa, a de esgoto, realmente tem muitas doenças e você tem que manter ela fora da sua casa. Como? Não deixando restos de comida, porque a barata é alimento principal, como eu disse, de aranhas e de escorpião. Então, se tem barata, tem escorpião, e isso você não quer na sua casa, né? Então, valeu, valeu, galera. Mais uma dica e eu trouxe para você a grande e linda. Barata de Madagascar. Valeu!